bom dia com Jesus, amém? Amém. Ixi, tá muito fraco. Bom dia com Jesus, amém? Amém. Amém. Vamos ficar em pé para nós começarmos cantando Alegrei-me quando me disseram. Lá. Alegrei-me quando me disseram, vamos, vamos à casa do Senhor. Alegrei-me quando me disseram, vamos, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro das suas portas, ó Jerusalém. Isso nos conforta, aleluia. Alegrei-me quando me disseram, vamos, vamos à casa do Senhor. Vamos, vamos à casa do Senhor. Os nossos pés estão dentro das suas portas, ó Jerusalém. E a gente canta de novo mais forte. Vamos ficar de olhos fechados para falar com o Senhor. Senhor, meu Deus, amado Pai Celestial, muito obrigado, Deus, por mais, Senhor, esse dia, pelas bênçãos. Oh, Senhor, muito obrigado, Deus, por mais, Senhor, uma vez que nós podemos, Senhor, estar aqui dentro da casa do Senhor. Muito obrigado, Deus, por tudo, abençoando, Senhor, esses professores, como hoje é um dia que se comemoram. Deus, muito obrigado, Senhor, por mais, Senhor, esse dia e pelas bênçãos que o Senhor tem nos dado. Em nome do Senhor Jesus Cristo, amém. Amém. Vamos dizer amém bem forte, vamos? Amém. Está muito fraco, vamos dizer amém bem forte? Amém. Amém. Nessa força vamos cantar Alegrei-me agora, bem forte, bem animados, vamos? Alegrei-me quando me adorar a Deus, pode sentar, nós vamos adorar a Deus com as nossas ofertas, e a irmã Noemi, Joana e Raquel vai cantar para nós, coração da menina e do menino, é ré. O coração da menina e do menino que tem Deus é diferente. O coração da menina e do menino que tem Deus é diferente. Não é triste nem preocupado, aborrecido ou assustado, mas é feliz e sorridente. Mas é feliz e sorridente. O coração da menina e do menino e
Deus é diferente. O coração da menina e do menino que tem Deus é diferente. Não é triste, nem preocupado, aborrecido ou assustado, mas é feliz e sorridente. Mas é feliz e sorridente. Ih, está muito fraco. Vamos dizer Deus abençoe nosso trio? Amém. Vamos ficar em pé para nós começarmos a cantar agora. Alô, alô, aqui estamos nós. Vamos ficar em pé? Dó. Ó, a mãozinha faz o telefone. Vamos lá? Alô, alô, aqui estamos nós. Alô, alô, para ouvir de Cristo a voz. Quietinho nós vamos ficar, a vida estudar. Aprender a Jesus amar. E aprender a Jesus amar. Mais forte. Alô, alô, aqui estamos nós. Alô, alô, pra ouvir de Cristo a voz. Pedindo nós vamos ficar, a vida estudar. E aprender a Jesus amar. Vamos cantar Deus faz crescer o capim. Vocês lembram desse hino? Vamos então, dó. Deus faz crescer o capim. Do começo. Deus faz crescer um capim. Pode sentar, que a gente vai começar a segunda parte da escolinha.
bom dia com Jesus, amém? Amém! Amém! Graças a Deus por estarmos aqui mais esta manhã na casa de Deus para o servir e adorar, não é mesmo? Graças a Deus, isso, atrasado, mas saiu, né? Muito bem, então hoje nós vamos então começar aqui a história do rei Ezequias, né? Domingo passado nós fizemos uma recapitulação, né? Sobre o que estava acontecendo ali em Israel, como que os reis estavam ali, né? Aquele pecado de Jeroboão. Falamos um pouquinho sobre Elias, Eliseu, né? Então hoje nós vamos estudar um pouquinho, vamos começar a história sobre o rei Ezequias. Importante sempre lembrar, né? Que o país de Israel ele foi dividido em dois, né? Quem lembra o nome dos dois lugares que foi dividido? Reino de Judá e Reino de Israel, né? Então Ezequias ele foi um rei do Reino de Judá, do Reino do Sul, né? Então nós vamos ver isso também, né? E vai ser muito bom. Foi dividido aquele país em duas partes. Vamos pegar nossas Bíblias, vamos ficar em pé, vamos ler? Para nós começarmos a nossa história, então. É, segundo Reis, capítulo 18. Segundo Reis, capítulo 18. Segundo Reis, capítulo 18, versículo 1, 2 e 3, nós vamos ler. Segundo Reis, capítulo 18. Aí versículos 1, 2 e 3. Acharam? Procurando ali ainda, né, irmã Sofia? Segundo Reis, acho que é mais pro começo da Bíblia, irmã Sofia. Achou aí? Achou, né? Muito bem. Vamos ler juntos, então? Juntos e bem forte. Vamos lá, então. É, segundo Reis, capítulo 18, versículo 1, 2 e 3. Vamos ler juntos. Eu quero ver vocês lerem também, tá bom? E forte, vamos lá? E sucedeu que, no terceiro ano de Oséias, filho de Elá, rei de Israel, começou a reinar Ezequias, filho de Acás, rei de Judá. Tinha 25 anos de idade quando começou a reinar, e 29 anos reinou em Jerusalém, e era o nome de sua mãe Abi, filha de Zacarias, e fez o que era reto aos olhos do Senhor, conforme tudo o que fizera Davi, seu pai. Muito bem, então, muito bem. Podem se assentar. Nós vamos, então, ver essa história. É, eu quero que vocês prestem bastante atenção, tá bom? Para não perder nada. Depois nós vamos fazer algumas perguntinhas, tá bom? Então, nós vamos assistir agora a história do rei Ezequias. Vamos lá. Ezequias tinha 25 anos quando começou a reinar, e reinou por 29 anos em Jerusalém. O nome Ezequias significa Deus é a fortaleza, e de fato, Deus foi a fortaleza para o rei Ezequias, como é mostrado em sua história. Os pais do rei Ezequias, Acaz e outros reis anteriores não adoravam mais a Deus no templo do Senhor. Eles abandonaram o templo, fecharam as portas, apagaram as lâmpadas e não queimaram mais incenso e nem ofereceram mais o holocausto no santuário do Deus de Israel. Ao invés disso, eles continuaram no pecado de Jeroboão, ou seja, praticavam a idolatria e ofereciam sacrifícios a outros deuses.
E por causa disso, veio uma grande ira do Senhor sobre o reino de Judá e de Jerusalém. E Deus entregou essas nações para serem perseguidas, perturbadas e assoladas. Porém, o rei Ezequias teve um desejo em seu coração. Ele queria fazer um concerto com o Senhor Deus de Israel, para voltar a adorar o Deus verdadeiro e oferecer adoração. Ó Senhor, por muitos anos estivemos adorando deuses estranhos, e o teu povo tem se esquecido de suas bênçãos e de tudo que o Senhor tem feito para nós. Senhor, me ajude a restabelecer a adoração para o verdadeiro Deus no reino de Judá. Dessa forma, Ezequias tomou forças para fazer o que tinha de ser feito. Determinado, ele reparou as portas do templo e trouxe os sacerdotes e levitas para santificarem a casa do Senhor e para tirar as imundícias do santuário. Vamos, vamos! Levem todas essas estátuas de deuses estranhos para longe daqui! Destruam tudo isso, pois Judá voltará a adorar ao Deus verdadeiro. E assim foi feito. Obedecendo ao rei Ezequias, os sacerdotes entraram no santuário para purificar o templo e levaram para fora do templo todas as imundícies, estátuas de deuses e tudo que era idolatria foi tirado do templo e lançado ao ribeiro de Cedrom. Tudo foi destruído, até mesmo a serpente de metal, chamada de Neustã, que foi criada por Moisés para que o povo pudesse olhar quando estivessem enfermos. E demorou 16 dias para que os sacerdotes pudessem limpar e santificar a casa do Senhor. Assim, finalmente, o rei Ezequias restabeleceu o culto ao Senhor. Então, em uma madrugada, o rei Ezequias reuniu os maiorais da cidade e subiram para a casa do Senhor. E trouxeram 7 novilhos, 7 carneiros, 7 cordeiros e 7 bodes para sacrificarem ao Senhor sob o altar. E conforme o rei Ezequias ordenou, os sacerdotes ofereceram como sacrifício todos os novilhos, os carneiros, os cordeiros e todos os bodes. O sacrifício ao verdadeiro Deus foi restabelecido em Judá. E como orientou o rei Davi, guerreiro destemido que derrotou a Golias, e também Gade, que era um profeta no tempo do rei Davi, os levitas foram colocados com os instrumentos, como símbolos, alaúdes e harpas, e fizeram como só um levita sabe fazer. Tocaram com muita harmonia e alegria em seus corações, por finalmente poderem adorar ao verdadeiro Deus de Israel. E o rei Ezequias ordenou que oferecessem o sacrifício em adoração com os instrumentos, e eles também se santificaram ao Senhor. Naquele dia, houve grande alegria entre o povo, e o culto a Deus finalmente foi restabelecido no templo, que já não era feito há muito tempo. Após a purificação do templo e o retorno dos cultos feitos a Deus, o rei Ezequias convidou ainda todo Israel e Judá através de uma carta, dizendo à tribo de Efraim e Manassés que viessem à casa do Senhor em Jerusalém para celebrarem a Páscoa do Senhor, Deus de Israel. Convido a todo o povo de Judá e Jerusalém a virem a celebrar a Páscoa do Senhor. Uma Páscoa como há muito tempo não é feita,
Será uma honra recebê-los e celebrarmos juntos esta tão importante data. Uma parte do povo que pertenciam às tribos de Efraim, Manassés, Issacar e Zebulon não tinham se purificado antes de celebrarem a Páscoa. Então, o rei Ezequias orou ao Senhor e pediu para Deus se reconciliar com aqueles que não estavam ainda purificados. E Deus ouviu a oração de Ezequias e sarou aquele povo. E assim, o rei Ezequias e os filhos de Israel, levitas e sacerdotes, todos celebraram a Páscoa por 7 dias e adoraram a Deus e louvaram ao Senhor Deus de Israel. E houve grande alegria em Jerusalém, como não se via desde o tempo de Salomão, filho de Davi. E os sacerdotes e levitas se levantaram e abençoaram o povo, e suas orações foram ouvidas por Deus nos céus. E quando o povo saiu da festa da Páscoa, eles quebraram as estátuas e esculturas de adoração a outros deuses. Cortaram os bosques e quebraram os altares por toda a Judá, Benjamim, Efraim e Manassés. E após isso, retornaram para suas casas. Gostaram do desenho, sim ou não? Sim, depois muito bom, né? Foi as nossas irmãs aqui que trabalharam bastante, né? Para fazer isso, né? Muito bem, então. Com quantos anos o rei Ezequias, então, iniciou o reinado dele ali sobre o reino de Judá? 25 anos, não é mesmo? 25 anos. E ele reinou lá em Jerusalém por 29 anos, né? Ele começou com 25 anos e reinou por 29. E o que significa o nome, o rei Ezequias? Ezequias, o que significa esse nome? Não, Deus é a fortaleza, Deus é a fortaleza, muito bem, né? Muito bem, então os reis anteriores ao rei Ezequias adoraram ao Deus de Israel e cuidavam do templo, sim ou não? Claro que não, né? Eles abandonaram o Deus verdadeiro, colocaram lá imagens de esculturas e deixaram isso, e deixaram destruído o templo, né? Mas então eles eram idólatras, né? Estavam no mesmo pecado do rei Jeroboão. Vocês lembram que o rei Jeroboão, ele era um idólatra, né? E por causa dessa idolatria, então, veio grandes problemas sobre Israel, né? Vieram ali, foram afligidos, foram chicoteados, né? Foram muito castigados por causa dessa idolatria, né? E Deus não se agradou disso. Mas o rei Ezequias, então, ele teve o desejo de trazer o povo de volta a adorar o Deus verdadeiro, né? Restaurar ali a adoração ao Deus verdadeiro. Então Ezequias foi lá, recuperou as portas do templo, fez ali uma purificação do templo, né? Quantos dias ele demorou mesmo para purificar o templo? 16 dias, muito tempo, né? Então ele restaurou as portas, fez a limpeza, trouxe os levitas, os sacerdotes, e ali então eles conseguiram trazer novamente aquela adoração verdadeira no templo do Senhor, ali em Jerusalém, né? E ele também quebrou uma estátua que Moisés tinha construído. Como que se chamava aquela estátua? Neustan, né? Neustan, né? Uma obra que Moisés tinha feito, que era boa para curar as pessoas, mas que o povo já estava adorando, tá vendo? E aí, então, Ezequias foi lá e quebrou essa estátua, né? Muito bem, mas numa madrugada, o rei Ezequias, então, ali levou alguns animais para serem sacrificados, né? Para celebrar ali a Páscoa. Vocês lembram quantos animais eram? 7 cordeiros, 7 novilhos, 7 bodes e 7 cabras, né? É isso mesmo. Então ele sacrificou ali e ele convidou ali algumas tribos, né? Além da tribo de Israel, né? A tribo de Judá. Ele convidou ali também Manassés e Efraim, né? Através daquela carta, né? Ele mandou umas cartas, né? Convidando todo o povo de Judá e de Israel para participar daquela Páscoa, né? E assim o povo foi lá.
Então eles celebraram a Páscoa, eles foram muito felizes e se alegraram muito com aquela Páscoa ali, que há muitos, muitos anos, desde o tempo de Salomão, que não se celebrava a Páscoa, né? Então, através disso, eles conseguiram restaurar e restituir a Páscoa do Senhor, né? E ali fizeram uma festa maravilhosa e eles se alegraram muito, né? Então, eles restauraram de novo a adoração na casa do Senhor e trouxeram de volta a Páscoa do Senhor, né? Celebraram a Páscoa do Senhor novamente. Muito bem, então a história continua, né? Por causa do tempo, nós vamos parar por aqui. E eu tenho uma super notícia para vocês, né? O que foi comemorado essa semana mesmo? Foi a? Dia das Crianças, né? Vocês brincaram bastante? Passearam? Olha que bom, hein? Ganharam presentes, né? Brinquedos, né? E nós temos aqui então uma novidade, hein? Ó. Então, para nós comemorarmos esse dia tão especial, né? Não só por esse dia, né? Mas por tudo que nós temos feito este ano, né? A dedicação de vocês, nós temos aqui, ó, um passeio para o Museu de Zoologia da USP, né? Nós vamos fazer esse passeio no dia 12 do 11, ou seja, no próximo mês agora, tá bom? Dia 12 do 11. Então, eu vou ler aqui algumas regrinhas do passeio, tá bom? Quem quiser ir, ó. Então, o passeio será no Museu de Zoologia da USP, na Avenida Nazaré 481, no Ipiranga, ali próximo do Museu do Ipiranga, em São Paulo, no dia 12 do 11. Com saída da igreja aqui, ao meio-dia e meia, e retorno às 16 horas, tá? Será acompanhado dos professores da escolinha e mais monitores. O passeio, ingresso e o transporte de ida e volta serão gratuitos, tá bom? Não precisa pagar nada, não. Nós vamos aí pedir ajuda de alguns irmãos que possuem uma van para levar e trazer vocês, tá bom? Podem participar do passeio as crianças maiores de 5 anos completos de idade que pertencem ao Ministério de Santo Amaro, tá bom? Então, os bebezinhos não podem ir porque dá muito trabalho, né? Responsabilidade muito grande sobre nós, né? Cuidar de criança menor que essa idade, né? Será fornecido almoço para todas as crianças antes da saída ao museu, inclusive para as crianças que não forem no passeio. Se você não quiser ir no passeio, mas vai ter almoço para vocês também, tá bom? E lanche ao retornarem do passeio. As autorizações assinadas devem ser entregues junto com uma cópia do RG até o dia 29 do 10. É importante, hein? Pega aqui, irmã Erika, por favor. Então, é importante essa nota, tá? Para ir no passeio, tem que trazer assinado esse termo aqui de autorização, tá bom? Então, aqui tem o nome da mamãe, CPF da mamãe, tem que escrever direitinho, nome da criança e assinar para nós até o dia 29 do 10. Sem esse termo de autorização, não pode ir, tá bom? E trazer uma cópia de Xerox, uma Xerox do RG de vocês. Combinado? Não esqueçam, então, de trazer o termo de vocês assinado. O que mais? Não serão aceitas autorizações após a data de 29 do 10, tá bom? Nós precisamos comunicar lá as crianças que vão. Não recomendamos que levem bolsa, celular, dinheiro, mochila, pois o museu não permite o acesso com mochilas, tá bom? Não precisa levar nada disso. Recomendamos o uso de saia para as meninas, né, e calça jeans, tênis e camiseta branca para os meninos, né? Camiseta branca para todo mundo também, né? Durante o passeio, os professores podem atender pelo telefone e WhatsApp 96534-9625, tá bom? Eu vou deixar isso aqui depois lá atrás para nós ficar avisado, tá bom? Alguma dúvida? Pode falar, estamos com o tempo estourado. Só uma pergunta, tudo que o senhor falou vai estar no WhatsApp da escolinha? Eu posso mandar lá, né, para a gente ficar com as informações, né? Aí a gente, se alguém tiver uma dúvida, a gente tira depois. Duas perguntas. Vai ser domingo? É um domingo, é. E todas as crianças têm que ir de roupa branca? É camiseta branca, para ficar mais fácil identificar, né? As meninas com uma saia e os meninos com a calça jeans, tá bom? Combinado? Vamos ficar em pé, então? Vamos encerrar nossa escolinha? Domingo que vem nós continuamos mais, tá bom? Quem quer encerrar a escolinha? Vem, irmã Raquel. Vem cá, irmãozinho. Você quer orar pra gente? Encerrar? Então vem cá. É o nosso visitantezinho também, né? Vamos ver qual que é o nome dele, que eu já... Irmã Raquel, qual que é o seu nome? Samuel. Bom, Samuel, né? Vamos fechar nossos olhos, então. Vamos inclinar nossas cabeças. Vamos orar com o Samuel e com a irmã Raquel. Senhor Jesus, agradeço a todo mundo deste momento, aos meus amigos, à minha família,
Senhor Deus, eu quero que o mundo seja limpo, Senhor. Agradeço a todo mundo que está aqui na igreja, Senhor Deus. Amém. Senhor, muito obrigada por mais essa escolinha, Senhor. Abençoe todas essas crianças, Senhor, que puderam vir, Senhor. Abençoe as que não puderam, Senhor. E só o Senhor sabe o motivo, Senhor. Ó Deus, abençoe o pastor que irá pregar agora, Senhor. E todas essas crianças e esses professores, Senhor. Que Deus abençoe a vida e a família de todos, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, amém. Amém. Vamos distribuir agora, irmã Érica? Depois nós distribuímos, né? Muito bem, então, Deus abençoe cada um de vocês. Quem não tomou seu café, pode ir lá atrás tomar ainda, tá bom? Deus abençoe.